Foi publicada no Diário Oficial da União de hoje uma nova lei que facilita a abertura de empresas. A meta é melhorar a posição do Brasil no ranking dos melhores países para se fazer negócios. Os empreendedores brasileiros terão mais agilidade em processos burocráticos, como a unificação das inscrições fiscais para a obtenção do Cadastro Nacional da Pessoa Jurídica, o CNPJ. O registro de patentes e a concessão do alvará de funcionamento serão feitos online, assim como outras atividades do dia a dia na futura empresa. Vai ser mais fácil, por exemplo, você contratar pessoas, você pagar impostos. É o caminho que nós trilhamos para que empreender, para que você que é um empreendedor obtenha crédito, consiga contratar uma pessoa, consiga vender o seu produto, você tenha mais sucesso. As pequenas empresas também terão condições de se inserirem no comércio exterior. A criação do voto plural vai permitir que empresários vendam mais de 50% de ações de suas empresas sem perder o controle do negócio. E por isso nós temos certeza que o Brasil vai crescer mais. Nós já estamos crescendo bastante. Crescendo hoje de forma sustentada, porque nós crescemos com investimento produtivo e não com um voo de galinha, como às vezes acontecia, que crescia e depois decrescia. Agora o Brasil está numa trajetória de crescimento, uma trajetória de buscar oportunidades para gerar emprego. O principal objetivo da nova lei é impactar de forma positiva o desempenho do Brasil no ranking Doing Business, elaborado pelo Banco Mundial, para avaliar a facilidade de investimentos em 190 países. Hoje, o Brasil ocupa a posição de número 124.